E, João, qual que você acha que hoje em dia é a maior dificuldade de se fazer autoral em Juiz de Fora? Não sei, eu não posso dizer que é espaço, porque espaço tem que abre para galera tocar. Talvez uma certa divulgação sem ser da própria banda, porque as bandas têm que ficar correndo atrás de se autodivulgarem, porque não tem aonde divulgar, não tem onde tocar, assim, tipo plataforma. Se você não for lá e ficar na timeline dos outros, aqui, olha, escuta minha música, me veja, aí ninguém te vê. Eu já comentei isso com alguém, eu não lembro, eu acho que talvez as rádios aqui poderiam Abrir mais espaço, abrir né? espaço para isso, sem ser aquela coisa de vender a alma para você poder tocar. E tem, Entendi. não sei, porque a cidade é muito produtiva musicalmente. Muito, muito. Acho que nem precisava de tanta coisa de fora que vem, porque tem muita coisa aqui. Acho que o que tem aqui poderia ser mais valorizado, principalmente o autoral, que tem muita gente fazendo Sim, autoral, e sim. muito autoral E de muito tudo bom. quanto é gênero, né? É, Tipo, pois tem é, é. samba, tem rap, tem rock, tem pop, Tem, tem para tudo. todo mundo. Só falta isso chegar no ouvido de quem não tem tanto acesso assim, ou quem não gosta de ficar no Facebook, mas escuta rádio, Entendi. ou Entendi. vê televisão. Às vezes, até que na TV, de vez em quando, rola lá a bandinha vai lá, faz Um som, um né? som para mostrar que vai tocar tal dia. Mas eu acho que é isso, eu acho que falta mais chegar para o pessoal que não tem esse acesso frequente à Porque internet, assim. senão acaba que fica restrito a quem, de certa forma, já tá de uma maneira ou outra ligada ao É, meio, né? pois é, E pois aí é. não circula amplamente. Exatamente. Aí fica aquela. Eu te escuto, mas eu já sabia que você É, fica existia. circulando ali naquela meiuca, né? Pois é. Mas você acha que o público, a cena musical de Juiz de Fora, Juiz de Fora tem tradição musical Tem, de tem, anos e anos e tem. anos. Mas você acha que o público tá mais atento ao autoral hoje em dia? Tá menos na vibe de querer ouvir um cover quando você está fazendo um show e tá mais atento ao que os músicos têm a dizer? Mais ou menos, Mais né? ou Mais ou menos. menos. Porque os shows de tributo, de cover, sempre tão cheios, né? E quando a banda vai tocar autoral, vai lá meia dúzia de gato pingado e fala que foi e só. E o outro fala, ah, eu queria ter ido, mas nunca vai, né? Isso rola demais, hein? Rola demais, que eu já ouvi. É tipo assim, vamos lá, a cena é forte, mas nunca tá lá no show também. Isso rola muito também, mas. Porque não adianta você só dar um like no Facebook no trabalho do cara, né? Tem Não, e que tem o like que você consumir. nem escuta, né? Você divulga lá a parada, aí o cara vai lá, joinha. Você ouviu? Ah, não, cara, eu fiquei pra ouvir depois e não ouvi, não. Tipo, não que o like seja dispensável, mas É, assim, o mais não curta, legal, sim, mas escute também, né? que é Porque. o principal. Né? Ficar só contando joinha lá não faz a música ir pra frente, né? Só vai ficar olhando, ah, tenho mais um dedinho, né? Só. Mais ou menos isso. Eu acho que o pessoal tinha que procurar ouvir mais e comparecer e gostar do que tá. Consumir, né? Isso, Porque tem exatamente. tanta coisa para todo mundo. Pois é. Tem para todo mundo e só falta ir lá e ouvir e valorizar o que a gente Fica o tem. recado, hein? Frequentem os shows, conheçam a música autoral, apoiem a cena local, Eu gente. tô parecendo um ranzinza, que eu tô só, não, porque não sei o Não, quê. Mas mas isso é é. um discurso que é Acho que de todo dos mundo, artistas em né? geral, na Pois verdade, é. né? Porque isso não é um problema restrito à música, eu acho. É da arte local, e local não só em Juiz de Fora, eu acredito Não é que de só a todas música, as não. Acho cidades que também. teatro também. Tem Exatamente. muita galera fazendo aí peça, maneiraça. Cinema também, tem muita gente que investe em fazer nem que seja um curto, e quase ninguém vê. Então o teatro, peça tá lá maneiraço, ninguém vai lá ver, ou vai só a avó, o tio. E aí? E a arte tem que circular, Pois né? é, a pessoa tá. É um trabalho, né? Não é só ficar ali, ah, fazendo, a gente tá fingindo que tocando. Não, tem um processo todo para chegar naquilo ali. O pessoal tem que entender isso, que não é uma brincadeira. Você não tá Tem brincando de. muito esforço naquilo Pois ali, né? é, Sangue, pois é. suor e Pois lágrimas. é mais ou menos isso. E agora, os planos do trio são quais? Vocês vão lançar esse EP em brevíssimo, né? Por Espero sinal. que em breve. E o que vocês estão A gente tá fazendo, pensando. Não, a produzindo? gente continua compondo, a gente agora conseguiu chegar no ponto de fazer versões de músicas que a gente gosta muito e que às vezes não tem nada a ver com o trio. Assim, tem,
Mas não é. Você fala, ah, o trio toca rock and roll. Então, tipo, a última coisa que a gente fez foi uma versão do Stevie Wonder. Que Pô, a gente ficou massa! apaixonado Que nela. isso, muito Ficou maneira! maneiraço, porque a gente. Eu mesmo fui pro ensaio falando, pô, isso aí, não, será que vai rolar? Vai rolar. Acabou o ensaio, eu tava rindo aqui, assim, porque ficou muito legal. Aí a gente tá pensando nisso, em continuar compondo e fazendo versões, não de muita coisa também, porque a gente tem um repertório autoral que tá ficando grande. E para não deixar as músicas de lado, mas e a princípio, depois que lançar o EP, a gente vai começar a correr atrás de fazer um disco mesmo, né? Ficar só fazendo EP. É legal porque facilita, mas de fazer um disco produzido e tudo mais, que a gente até então é só a gente que está se virando com o que a gente tem, com a nossa produção, de cada um botando o dedo ali, e só. Aí a princípio é fazer, correr atrás de um disco, fazer uma coisa mais legal. E talvez pegar uma coisa ou outra que já foi gravado, mas a ideia inicial é fazer um disco inédito, não do que já tem, Bacana. E entendeu? qual que é representa para você? Qual que é a representatividade do disco nesse momento em que a gente tem Spotify, SoundCloud, próprio YouTube, muita gente lança coisas via YouTube. Qual que é a relevância de se lançar um disco hoje, 2017, com essa tecnologia toda? O disco em si vai estar vai estar nisso tudo, mas você pegar e ver uma coisa que você, falando do físico, né? Você pegar aí uma coisa que você passou horas pensando, horas falando, não, isso aqui não vai dar, isso aqui vai dar, isso aqui tá legal, isso tá uma porcaria. Igual eu faço a parte de arte também, mexo com tatuagem, essas coisas também. Então aí a capa, essas coisas sempre eu que faço. Aí eu fico lá perdendo mais horas ainda, gastando tempo, neurônio para ver se faz alguma coisa que pelo menos eu vou olhar assim e falar, pô, legal, eu gostei desse resultado aqui. Então você ter isso na sua mão e a galera gostar disso também, abraçar essa causa, É uma criatividade que extrapola o musical, né? aí eu acho que o gratificante disso tudo é isso. É só ver o pessoal falando, poxa, muito legal, muito legal, tanto o físico quanto eu ouvir sua música. Acho que é isso, não sei, Conjunto da é obra, isso. né? Literalmente conjunto da obra. Vamos ouvir mais um pouquinho para terminar, encerrar mais um pouco de João Restrio. Sim, essa O se trio chama. de um hoje. É, o trio de um. Essa se chama Você, ela não tá nem no primeiro nem no segundo EP. Ela é uma, tipo, uma conversa comigo mesmo. E É, adorei. vamos lá. Eu olho vidrado teu rosto na foto que rasgo no choro a esquecer. Não faço mais gosto, tropeço, me calo da vida que quis esperar sem ter. Me olho em mim mesmo, na força, no engasgo, no choro, me fiz renascer. Não ouço mais vozes, tropeço, me benzo da vida que foi esperar por você. Que às vezes não sabe o que é ruim. Olhando nos olhos, gagueja, se perde, não se encontra em mim. Cresceu, de escolhas fez esse homem em si. E agora em busca, luta pela paz no coração. E aí vai embora. E tudo meu tem paz, tá? Quase tudo fala, não sei o que lá, paz, paz, paz. Quase Olha, todas as músicas falam de paz, assim. por quê? Não sei, eu não sei se é uma busca minha, que também é uma busca minha, não deixa de ser, mas a gente vive numa bagunça muito grande, todo mundo se odeia muito fácil. E às vezes eu espero um pouco de paz pra galera, entre si, Acaba né? saindo no seu trabalho, né? Mesmo que não seja tão pensado assim, né? Sempre tem nem que seja a paz no meu coração, mas pode ser paz no coração de quem quiser. Então, Nossa, que poético. Massa. isso aí cada um interpreta, né? Tem gente que escuta uma música e fala, ah, pô, por que que você fez isso? Eu fiz por isso e isso. Ah, eu achei que era por isso. Não, não é não, mas pode ser, pra você E é legal então, que a obra é viva, né? Tipo, você pensa uma coisa, mas as pessoas vão interpretar do jeito que não, elas isso eu acho muito quiserem. legal. Já me falaram de algumas interpretações de algumas músicas que eu fiz, que eu falei assim, ó, legal demais, porque eu Bom não pensei, demais. E é em paz que terminamos também esse papo delicioso com o João Reis. Fiquem ligados no trio e fiquem ligados no site da Tribuna de Minas. Tá acabando mais um papo de maquinaria, mas vem muita gente boa por aí. Obrigada, até mais.